de novo! Duas vezes o mil! O João fez uma graça ali, ó! Tô aqui com o PV Cunha. Tira o capacete, PV. Vamos tirar, né? Piloto muito conhecido, irreverente, seu estilo irreverente necessário pra modalidade. PV, após um tempo retornando, vem aqui no Sul Mato Grossense, Cacilândia, do ladinho de casa. 3 vitórias e a temporada. Começa mais um ano incrível. Vem aqui em Cacilândia fazer um esquenta pro campeonato do próximo semana, 3 largadas, 3 rolê shots, quer dizer, 2 rolê shots, 3 vitórias. Deu tudo certo, uma pista incrível, maravilhosa, um pico, um público impecável também, e um dia mais que abençoado. PV, quero você deixar um recado aí para os pilotos independentes, né? Lembro que naquela época lá que você competiu brasileiro, você era um dos símbolos, né? Desses guerreiros aí, queria que você falasse como que é também o prosseguimento da carreira, né? Os anos vão passando, vai amadurecendo. A firma vai crescendo. Cara, o negócio é nunca desistir. Mantenha o seu foco, o seu objetivo. Uma hora você consegue chegar lá, uma hora você alcança. Disciplina. Vai, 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 vai. Não desiste, uma hora você consegue. Estou aqui com o PV Cunha. Tira o capacete, PV. Vamos tirar, né? Piloto muito conhecido, irreverente, seu estilo irreverente necessário para modalidade. PV, após um tempo retornando, vem aqui no Sul Mato Grossense, Cacilândia, do ladinho de casa. 3 vitórias e a temporada. Começamos um ano incrível. Vem aqui em Cacilândia fazer um esquenta para o campeonato. Próximo semana, 3 largadas, 3 rolê shots, quer dizer, 2 rolê shots, 3 vitórias. Deu tudo certo, uma pista incrível, maravilhosa, um pico, público impecável também, e um dia mais que abençoado. PV, quero você deixar um recado aí para os pilotos independentes, né? Lembro que naquela época lá que você competiu brasileiro, você era um dos símbolos, né? Desses guerreiros aí, queria que você falasse como que é também o prosseguimento da carreira, né? Os anos vão passando, vai amadurecendo, a firma vai crescendo. Cara, o negócio é nunca desistir. Mantenha o seu foco, o seu objetivo. Uma hora você consegue chegar lá, uma hora você alcança. Disciplina. Vai, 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 vai. Não desiste, uma hora você consegue.